poço artesiano, um poço de 0,5 metros. Olha a cor dessa espuma que tá saindo, ó. Aqui, ó. Eu fechei, que a água não sai. Se eu abrir, ó, ela sai água, se eu abrir. Aqui, tá aqui um compressor aqui, ó. O compressor tá ligado, ó. Tá ligado o compressor. Dá pra sentir até dá pra sentir até a capinha que tá sentindo. É por causa do barulho do compressor. Olha aí, bastante espuma que tá saindo. Eu vou abrir. Aí, saiu bastante vapor. Aí, ó. Bastante sujeira.